grande! Meu pai do céu, que bagulho! Foi pra água, mas era grande. Eu queria tirar uma foto. Parabéns! Que isca que você pegou, Narcisa? Com minhoca. Com a minhoca, hein? Que lambarizão. Pena que escapou, hein? Danado, hein? Cortou o anzol ou não? Não, não. Meu pai do céu. Era grande, hein? Vamos ver se pega outro. Eu ia mudar de pesqueiro, nem vou mudar mais. Sérgio pegou mais um. Começando, saiu o sol e saiu os lambarizinhos. Mas esse lambari que o Narciso perdeu ia ficar pra história, hein? Era o bisavô desse. É o bisavô desse. And I got a son out my doorway when it gets light. I got stones on the mountain and a clear blue windswept sky. Thank you, Lord. You made it right. You made it right. Estava levando uma sua dos lambaris na vara telescópica, agora coloquei o molinete. Vamos ver o que vai dar com o molinetinho e o mico. Que pode entrar outro tipo de peixe também, viu, gente? Vamos ver se no molinetinho, que eu tenho mais sensibilidade, vai dar um bom resultado. Diz o Sérgio que na ponta daquela árvore, onde ele quer apoiar o barco, ali é o poço. Vamos arremessar, chegar até lá, né? Vamos trabalhar em movimento, que talvez pegue um lambarizinho aqui. Que o lambari também é um peixe predador, né? Ainda mais se é nativo aqui. E aqui poucas pessoas vêm pescar. Uma que eu já disse para vocês é uma propriedade particular. O acesso é muito difícil. Onde está meu carro? Está lá atrás, ó, gente. Quero ver nós voltar. E olha o tipo da estradinha lá. Olha por onde nós descemos. Bem difícil o acesso. Olha aqui, ó, o nosso Top Fisherman já trouxe um pinhãozinho e está preparando a costela lá atrás. Ó. Então isso aqui que é viver, né, Choma? Isso que é vida, né? No meio do mato. É isso aí que, olha, só estamos no fim do mundo aqui, né, Reno? No final do mundo. É, porque para chegar aqui não foi fácil, né? Isso aqui você fez na brasa, não foi sapecado. Não, esse aqui eu fiz ali na brasa, justamente aí, ó. Olha aqui, gente, que tal comer um pinhãozinho? Ó. Não tem sabor igual. Tá aqui o bicho, ó. Já deu certo a técnica, mas é peixe pequeno, gente. Armei o molinetinho, ó. Deu nem tempo de comer o pinhão do Choma. Ah, agora ninguém me segura. Pequeno, mas veio, ó. Tá aqui o meu primeiro lambari do Rio Capivari. Lambari do rabo vermelho, com minhoca, hein? E tá aqui o bichinho, vai pra vida. Olha lá, foi embora. Com minhoca, hein? Foi generoso. Me devolveu a minhoca. Agora você vê, talvez encoste os grandes. Então com o molinetinho, bem no pesqueiro onde o Sérgio falou. Vamos arremessar. Comendo um pinhão, curtindo essa natureza. Daqui a pouco nós vamos comer uma costela de fogo de chão. Everybody's going out and having fun. I'm just a fool for staying home, having none. I can't get over how she set me free. Olha lá, o Sérgio pegou um lambari com o barco. Se ele começar a pegar, imagine que eu vou pescar lá no barquinho, ó. Dublê, dublê. Olha lá, primeiro dublê. Isso aqui é o Rio Capivari. 2 lambaris do rabo vermelho. Mas eu tô pra ver lambari maior do que aquele que você perdeu aí, Narcel. Que ele é grande. Que puxada se perdeu, Narciso. Esse lindo rio que vocês estão vendo é o Rio Capivari, que fica a 50 quilômetros da represa do Capivari. Depois da represa, nós estamos bem próximo à divisa de São Paulo.
Quando tudo era ausência, esperei. Quando tive frio, tremi. Quando tive coragem, liguei. Pescaria não é somente pescar o peixe. Pescaria é curtir esse momento com os amigos, é comer uma carninha na beira do rio, é contemplar a natureza, o murmurar das águas caindo entre as pedras, escutar o canto dos passarinhos e principalmente fugir do estresse, respirar o ar puro. E tá aqui o bicho! Vamos ver se é grande. Vem o lambarizinho. Aqui o menino. Vamos ver o tamanho do baita. Funcionando o molinete. Pegou na caída, no ato, meu segundo lambari. Vai na massinha, hein? O bicho tá com frio. Deu uma inversão térmica aí. Mas daqui a pouco sai mais lambaris. Ó, esse é o lambari nativo aqui do Rio Capivari, não é na represa do Capivari. É muito valente, esportivo esse peixe e merece várias fotos. Vai lá! Pesque o peixe que quiser, mas deixe ele viver. Pesca dinâmica. Apesar de ser pequeno, é um peixe predador e ele tem dentes. E também pega-se muito bem na isca artificial. Eu não estou guardando os peixes, esse é o meu segundo. Ele vai voltar para a vida. Eles estão guardando só para ver a quantidade que vai pegar até o final do dia. Vai para a vida aqui, ó, no teu habitat. Vai lá. Salto para a vida, hein? Um salto, não é mortal, um salto vital de vida. Mais um lambarizinho. Ah, menininho, venha. Esses lambaris do rio, a pegada é muito violenta. Apesar que hoje ele não está pegando como devia, hein? Vem a caboquinho, ó. Vamos ver se veio um ou dois. Não, pequenininho. Ah, mas escapou um, tinha um dublê. Mais um menino, gente. Mais um lambarizinho. E tudo nesse padrão, ó. Só aquele maior que o Marcel perdeu, o Narciso ali. Mas tudo o mesmo padrão. Pega-se tão bem na minhoca, como também na macia. Lindo bicho, hein? Então ainda existe rios como esse no mundo. Não é só locais poluídos. Só que nós temos que cuidar. A intervenção do homem, como vocês estão vendo ali em cima, né? Isso é muito perigoso. Apesar que ali eu já me informei, vai sair uma casa, né? Mas nós temos que preservar essa natureza o pouco que resta. Tá aqui, mais um menininho. Soltando tudo, hein? Esse já é o 7º ou 8º. Arremessa. Caiu, já fecha, ó. E espera ela sentar no fundo. Quando sentar no fundo, ele já belisca. Tem que estar atento. Ó, já bateu, ó. Olha lá, e já veio o bicho. Mais um menino, tá? Viu como funciona o moletinho? É impressionante, gente. Bateu no fundo, ele já bate. Ó, mais um menininho. Vamos ver se pegou na massinha ou na minhoca. Olha lá, ó que lindo! É, e ele valoriza mais na água corrente. Mais um caboclo na massinha, tudo padrãozão. Beleza com o molinete? Daqui a pouco, Narciso, vou montar um molinetinho para você também. Porque o pescador para Vinhedo, ele traz dois conjuntos. Porque que tem um, não tem nenhum, né? Tá aí, mais um lambari rabo vermelho. Para arremessar, vamos ver se pegamos na caída de novo, ó. Então, arremessa. Olha que beleza esse rio, gente. Fecha o molinete e só espera cair no fundo. Ele está dando só um cutuco. Quando ele está mais ativo, ele verga essa varinha, ele pega com vontade. Porque o lambari, na minha opinião, ele briga tanto quanto o dourado, proporcionalmente ao tamanho, né? Tem as mesmas características, né? O mesmo formato de boca, a mesma pegada, só que é um peixinho menorzinho, né? Também você pode vir corricando, ó, bem devagarzinho. Ó, o Sérgio pegou um lá. É, Sérgio, velho, ó lá. Diz o Sérgio que a última vez que ele veio aqui, num período de 6 horas, ele pegou mais de 400 lambaris. E tudo lambari bom, viu? É,
É, caboquinho bom. Mais um caboclo. Como tá gostosa essa pescaria. Ó, e tá ruim de peixe, gente. Eu tô fazendo um milagre, tô fabricando peixe aqui. Com o molinete, olha lá. Olha na água, olha lá o bicho na água. Olha lá, vamos... Tá na água, menininho. Olha, o maior do dia, meu. Como o Narciso perdeu aquele grandão, esse é o maior do dia. Esse é um baita. Esse merece uma foto. E tá aqui o bichão. E vai pra vida. Bacana. Eu vou deixar meus amigos aqui do barranco e vou pescar com o Sérgio. Eu acredito que embarcado, com a linha reta, vai dar mais produtividade. Vamos garantir esse programa, que o local é bonito, mas o peixe não está colaborando hoje, né, Narciso? Não, tá difícil. Tá devagar. É, e é fujão. Vamos ver se à tarde aí, com a cela que nós jogamos, se vai dar um bom resultado. É isso aí. Vamos lá, boa pesca pra você. Vou ficar perto ali, qualquer coisa você berre. Bom, agora nós vamos fazer uma baita de uma pescada. Vamos lá, Sérgio? Vamos lá. Vai devagar aí com o motor de pouco aí, ó. Sobe aqui em cada das pedras aí. Não, eu tenho que fazer almoço pra vocês, né, pô? Olha o tamanho do barco e o tamanho do gordo aqui. Ah, tá aqui o bicho. Olha lá, Narciso pegou o primeiro. Grandão. Pegou o jeito. Eu acho que esse aqui é o neto daquele um, viu? Olha aqui, ó. Vai tirar Ei, foto? Narciso, esse tem que ir pra foto, hein? Vai lá pra foto. Saiu um lambaré pra minha filha Franciele ver.